Opa, lavar seu nosso rosto, meu amor. Comigo, muita alegria, que estou aqui presente, região da Baixada, vivendo alegremente, pra dar uma benção ao meu homem. Boa noite a sua gente, recebe não. Pois a benção, meu amor. Mesmo eu estou vendo, na minha experiência, que a senhora é sua patroa, pertence a Vossa Excelência, pois eu vou falar com ela, pra botar a santa benção, ela não é. Nossa, nosso rosto, três meninas. Menino, eu cheguei aqui, na presença da senhora, pra botar a santa benção. Agora sem ter demora, quero saber se abençoa, ou se vai mandar embora, abençoa não. Você tá vendo, meu irmão? Roubado, Senhor Nascimento, Jesus Cristo, meu irmão. Meu irmão, peço licença para falar com o Senhor, pois com toda a educação que o meu pai me ensinou, aqui eu estou presente para santa benção botar. Quero saber se abençoa ou vai deixar de abençoar, meu irmão. Deus abençoa. Meu irmão, eu estou vendo, mas quero ter a certeza se a mulher que está ao seu lado é a vossa companheira, pois quero falar com ela. Não sei se meu irmão aceita, aceita meu irmão. Vou fazer nosso Jesus Cristo, meu irmão. Minha irmã, peço licença para falar com a senhora agora nesse momento, ligeiro sem ter demora, pois aqui estou presente para santa benção botar. Quero saber se abençoa ou vai deixar de abençoar, isso meu irmão. Isabel. Muito bem, eu tenho me exigir em primeiro lugar sobre o careta velho. Nome. E é isso que eu pretendo falar para quando o empresário do careta já saber que eu chamar pelo seu próprio nome e não chamar só de careta. Pois eu me chamo é careta velho, sublinhado e experiente, adoro a mulherada, na balada eu tô presente. Quem quiser andar comigo, eu te digo, meu amigo, tem que ter o sangue quente. Aprendeu? Sim.